Pera, é. Paga todo o meu dinheiro. Alejou muito mal, é? Paga. Ei, ei. Só. Já comentou. Já comentou. Você nunca mais pode fazer isso. Você tá bebendo. Tá porque fica muito feio. Até a mulher é como tá aqui fazer. E? É muito gato, sabe, né? E fica muito feio. Ninguém te bateu.